nós estamos participando de um marco da Igreja Adventista do Sétimo Dia. O nosso intuito aqui hoje é de fazer com que cada vez mais as pessoas possam entender que a violência psicológica e a violência física não pode ser aceita. Quebrando o Silêncio é uma campanha educativa de prevenção contra a violência doméstica e psicológica. Esse ano, enfatizando o tema violência psicológica. Os sinais são clássicos. Começam a te desmerecer. Começa a te agredir fisicamente e psicologicamente. Tem acesso às suas redes sociais. Proíbe você de sair. Coisas pequenas, mas que passam a ser muito graves. Eu acredito em duas vertentes muito importantes que devem ser melhoradas para a gente conseguir combater esse problema. O primeiro ponto é as pessoas denunciarem mais. Não se resguardar, não ficar omitindo, não ficar escondendo. E as crianças também devem ser protegidas. E as mulheres têm que criar mais coragem para combater, porque hoje a gente tem lei que as defende e não precisam passar por esse tipo de coisa. Nós, como sociedade, não temos que aceitar isso. E a gente tem que denunciar. Se você conhece alguém, ou tem algum parente, ou percebe que alguma pessoa está sendo, não se cale diante disso. Faça a denúncia. A igreja, a comunidade, a família também podem ajudar nesse processo, dando um ouvido amigo. Também nós temos uma outra forma de estar te ajudando, é orientando você para o Disque Denúncia. No 180, as mulheres violentadas, elas podem estar ligando, também fazendo isso de forma anônima. Nós acolhemos, ajudamos e orientamos. E não se esqueça, o silêncio pode matar uma vida.